Boa noite, meus queridos. Estamos no ar, estamos trazendo mais um dia de live aqui para vocês. Mais um dia sacrificando a nossa hora para trazer o melhor da NBA. E como sempre, Cirão e Paquetá comigo aqui hoje. Salve, galera. Salve, Vini, Paquetop, pessoal aí do chat. Bora que bora. Rodadinha curtinha. Boa noite, gente. Sabe o que eu acho mais. O Vini em novembro. Não, gente, vamos fazer live de quinta, gente. Sábado aí, Cirão. Tá online sábado, Cirão. Vamos fazer live de sábado, Cirão. Domingo de manhã, se estiver de boa, fazer live, Cirão. Aí, né? Em março. Mais um dia. Ou vou te falar que tem dia que a gente fala, puta que pariu, tem live hoje. Né? Mas. Mas a maioria das vezes é bom. A maioria das vezes é bom. É isso. Vamos lá. Primeiro jogo aqui hoje a gente tem. Nossa senhora, aí tá vendo? Porque tem Charlotte Hornets e Orlando Magic. Mas você tá reclamando de Charlotte Horne e Orlando Magic? Pior que não, porque a gente tem back nesse jogo, né, Maguetá? Diz aí. Diz aí. Cara, estamos nesse over. Novamente, né, cara? Anjo, novamente uma linha baixa pro Miami em casa contra uma equipe fraca, né? Assim como foi recentemente Miami, contra. Orlando. Tá Contra quem? cansado, tá cansado. Contra o Nets, né? Contra o Nets foi uma linha baixa também. É, foi 106,5 contra o Nets, se eu não me engano, a gente pegou. E novamente agora contra o Hornets, apesar do Pacer, o pace do Hornets ser bem lento, o Magic tem uma média de 113 pontos em casa, minha Fer é o próximo disso também. E se eu tenho um 108,5, eu vejo valor, então estou nesse over 108,5 Orlando Magic. Que claro, né? Menos 12,5, apesar dos pesares, eu não gosto de pegar esse tipo de linha. Vou aguardar algo aí, vai que acontece alguma coisa, né? Nunca se sabe. A favor do México, claro. Maravilha. Eu concordo contigo, mas eu vou adotar uma estratégia um pouquinho diferente. Você foi com meia ou com uma? Você foi? Tá 107,5 agora para comentar. Com 0,75. 0,75, beleza. Tá 107,5 agora. Eu vou com meia nesse over, porque pode ter uma possibilidade aí de entrar no over 101,5, 100,5 na live. Então, por isso que eu vou ser um pouquinho cauteloso aqui pré. Eu concordo muito com o Paquetá, só que a gente tem visto aí nas últimas semanas que às vezes o Magic começa muito mal, né? E é nesses inícios para baixo do Magic que às vezes eu fico um pouco receoso. E o time do Charlotte tem um pace muito baixo, né, Serão? A gente tem visto isso desde do All-Star Break, então por isso que eu vou com um pouco de cautela aqui. É, exatamente. O José perguntando aí do Banchero, 21,5. Dedo coça, viu, José? Coça muito para pegar esse Banchero 21,5. Mas 1,70 aqui na Betano eu não curto, não. E assim, é pace lento. Então, por exemplo, se começo do jogo não fizer, essa linha baixa rapidinho. Vai para 19, 18. Aí, se o jogo estiver equilibrado, né? Se não tiver já uma tendência blowout, aí é uma boa pra ficar de olho no Banchero. Eu vou trepar meia unidade com vocês aí. Então, tá todo mundo trepadinho aí nesse 107,5 aí. Tá muito boa. Que lindo, Ciro. Mas também de olho, se essa linha baixar lá 99, 100, dependendo como tiver o pace, se o Orlando não tiver uma diferença muito gigante, também devo ir buscar um over do Orlando aqui. Cara, o Charlotte, né, bicho? O dedo. Se fosse em Charlotte, nessa linha mais 13. Pegaria, mas lá em Orlando, o Charlotte vem mal, principalmente fora de casa. Apesar do Mitch jogando bem, o Brandon Miller também, e o Maria da Penha também, o filho da puta do Bridges. Mas é isso, cara. Não vejo muita coisa fazer nesse jogo, não. Tem um pouquinho de cautela. As linhas estão baixas para jogadores, mas é por conta do pace, tá? E também um possível blowout. Então, cuidado. Olha o Bilal Maravilha. aí, rapaz. É, pois é, e eu já queria perguntar para Guetta, de 0 a 10, qual é a nota do cabelo do Feitosa hoje? 17, meu filho. Caralho, mano. Olha que estilo. E Pô, me dá cada só um dia. pouquinho, Samurai, caralho. samurai, samurai. E fez efeito ficar mais 40 unidades na broker. Já tá de escritório novo, Olha. móvel novo, preto aqui, moderno.
Caixinha de som nova. Ele comprou uma cidade no Rio Grande do Sul. Caixinha de som nova, com amplificador. Olha essa também bola de basquete. Se você... Nossa Senhora. Só essa cadeira aí, ó, é uma unidade do Vini. 32 mil, né? Boa noite. Boa noite, Marcos Feitosa. Como é que você Boa tá? Boa noite. Vocês me escutam bem? Muito bem. Graças a Deus. Como é que foram? O final de semana do Ciro, eu tenho certeza que foi ótimo, né? Que o Nova Iguaçu fez a alegria dele. Como foi o seu, Feitosa? O Santos tomou o pau do Bob Ports e o Vasco perdendo a laranja mecânica do Rio de Janeiro. A vida é muito injusta. O Vasco é o único time do Carioca que tem que jogar com a Holanda de 82, pô. Isso é injusto. A Holanda de 74 é foda. Essa é a vida sofrida aqui. Mas vamos em frente. Vocês estão no primeiro jogo da rodada ainda, não é isso? Pois é, Feitosa. O povo tava com saudade de você, Feitosa. O povo Eu ando meio desorganizado. Vamos aproveitar essa semana de data FIFA que o Broker fica parado para dar um gás aqui. Pronto. Você anda meio Eduardo Pander assim, né? É estrela. Não chega tanto. É difícil manter contrato com essa gente, porque tá. Eu não construí patrimônio como o Edu ainda para dar tanto migué assim. Não, mas tem que melhorar. Eu te vendo assim, a única coisa que eu consigo sentir é saudade de usar uma blusa. É porque agora. Graças a Deus, verdade. Eu tô com ar-condicionado aqui, porque... Tá vendo? Outro nível, porque tá, sai fora. Não, tá fazendo muito calor, pô. Tem dia que eu peguei 38 graus aqui, pô, é um absurdo. Tá maluco. Aí não tem condições, não. Mas no nosso querido jogão da rodada aqui, só que não, entre Hornets e Orlando Magic, eu prometi ao pessoal que ia começar a explorar um pouco mais esses mercados da Betano. E a minha bet aqui é over 1,5 faltas do nosso querido Cole Anthony. Oi? Falou. Oi? Over 1,5 faltas. Oi? Do nosso querido Cole Anthony. Caralho, é cracudo demais. É. Essa linha tem batido que é uma beleza. Bateu tranquilamente nos dois confrontos entre as equipes. E o Cole Anthony, ele é meio estabanado. Ele é meio estabanado, marcando assim. Essa linha de 1,5 aqui eu vou com uma unidade de 1,95. Tá aqui na tela para vocês, na Betano. Isso. Na Betano. E cabe o dinheirinho, viu? Né? Cabe o dinheirinho. Para quem é milionário aí, cabe o dinheirinho. Cabe 0,25 do Vini. Cabe. Ô, Feitosa, por que faltas? Conta para gente aí. Deixa eu só... É porque eu tava aberto aqui com os stats. Deixa eu só abrir aqui. Eu fechei sem querer. Cole Anthony. Eu sabia que existia esse mercado. Então, eu tinha prometido. Fala o que seu robô vai fazer aí, Feitosa. Eu tinha prometido que na última live que eu participei, que eu ia dar uma olhada nesses mercados aqui que tem na Betano, né? Fuçar algumas coisinhas, né? Que são mercado de faltas, tentativas de arremesso, tanto de 2 e 3, e também lance livre. E aí eu fiquei fuçando hoje aqui uma hora antes da live, deixando pré-setado aqui as entradas, e eu fui dar uma olhada no Cole Anthony. Primeiro, que ele é um cara do perímetro, que ele não é o melhor marcador do mundo, assim, ele costuma fazer algumas faltas bobas. E eu fui olhar aqui os últimos 10 jogos, que eu sempre dou uma olhadinha assim para ver se tem algum padrão, dos últimos 10, deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ele cumpriu em 7 de 10. Então, já achei interessante. E aí, foi olhar também os confrontos, né? Como são times que se enfrentam 4 vezes por temporada, as 2 vezes que jogaram nessa temporada, essa linha bateu. Se eu não me engano, ele fez até 3 faltas. Deixa eu só conferir aqui. Charlotte. Pronto, no jogo do dia 3 agora, ele teve 3 faltas. E lá em 26 de novembro ele teve 3 faltas também. Então a gente está tendo, digamos, um confronto direto entre essas equipes, a gente está tendo margem até de 1 falta. E aí eu digo, vamos lá, vamos começar a explorar esse mercado. O Cole Anthony não é um defensor de outro mundo. Então para um cara que vai jogar lá seus 25, 26 minutos ou até mais, fazer 2 faltas não é nada de outro mundo não.
Eu peguei no odd 2, agora está 1,95. Então, nessa odd eu me sinto confortável, eu vou com unidades. Ô, gente, tá a Thaís atrapalhou a live aí para pegar a mochila dela, mas tudo bem, tá? Tá mutado, Vini. Ah, tá mutado. Nossa, vai tomar no cu. Vini tava falando bom otário aqui, pra puta que pariu. Não, eu pensei que eu tinha caído porque eu tinha fechado a tela aqui do StreamYard e ficou tudo silencioso. Eu ia falar que a gente ficou 9 minutos falando de Orlando Magic e Charlotte Hornets, então é um recorde nessa live. A gente já pouco jogo tem que render. Pois é, é tédio. Próximo jogo a gente tem aqui Washington Wizards e Houston Rockets. Nossa, que merda de rodada, vai tomar no... Ai, meu Deus do céu. Dá vontade aí, porque tá de certo. O quê? Como que é? Por quê? A quadra é sua. Washington Wizards e Houston Rockets. Nesse clássico? Nesse clássico aí, sem Kuzma. Pra tu. Se o Kuzma joga, eu pego mais 10, tá? Não, sem Avid, sem Kuzma e sem Tyus Jones, cara. Que isso, sem ninguém no Washington. E o Rockets? Fala do Rockets que tá 5 vitórias seguidas, tá? Pois é. Vai pegar a vaga do... Olha os jogadores do Washington disponíveis. Assim, Jordan Poole, Kispert, Champagne, Patrick Bowen Jr., Richard Holmes, Johnny Davis, quem? Anthony Gill, Jared Butler. Nossa. Jared Butler não é aquele ator, pô. E o Julius Bernard. Quem é você? Bernardo? É. O... 9 só disponíveis. Hoje é dia de pegar o under do Jordan Poole, né? Titular. Verdade. Mas aqui é o seguinte agora, tipo assim, papo reto agora. Vai, eu ainda tenho a fé que eu vou ter Houston em algum momento aqui. E mesmo assim, apesar que o Houston... Cara, se fosse um pouco mais gente, eu acreditaria que eles estão atrás do Golden State Warriors aqui pro play-in. Mas como eu não acredito nisso, eu vou ficar desconfiado. Mas uma coisa que eu gosto aqui, sendo bem sincero, é se esse over abaixar para qualquer lado. Tipo assim, nesse momento, over 118 pro Houston. O over também do próprio Washington Wizards eu gosto um pouquinho, tá? 108, se abaixar um pouco mais, tipo assim, porque o Washington é muito cachorro, né? Tipo assim, para eles não fazer porra nenhuma é muito grande. Mas aqui é total jogo para live, cara. É muito difícil de encontrar valor aqui. Uma linha de menos 9,5 para o Houston Rockets fora de casa. Aí o adversário, o dono da casa é o Washington Wizards, todo quebrado. É complicado para mim, tá ligado? É, cara, não tem... Eu tenho uma pro Bilauzinho no jogo do Orlando e do Charlotte. Over Vou voltar 3... nesse jogo? Não, é só uma pique. Over 3,5 lances livres, Paolo Banchero. 13? 3,5 lances livres marcados, Paolo Banchero, 1,80. Nos últimos 8 jogos, bateu 7 vezes e o cara tá indo muito para lance livre. Muito mesmo. Maravilha. Nos últimos 10 jogos, bateu, só não bateu uma vez. Boa. Essa daí, eu tô dessa. Boa. É, só para falar rapidinho desse Washington Wizards e Rockets, agora falando sério, né? É, então, eu tava de jogo na linha de over de pontos do Rockets, só que tá 119,5, tá uma linha alta até, né, por se tratar do Rockets. E é o que a gente fala, principalmente eu e o Cirão, a gente tem essa mesma noção de que para esses caras hoje desconhecidos, é a vida deles que tá em jogo, né? Então, esses caras vão jogar com raça, esses Zé Ninguém que o Serão falou aí. Esses caras jogam com muita vontade. Então, a gente não tem padrão, cara. É, olha o caso do Charlotte Hornets, né? Do nada, um monte de jogador desconhecido em quadra. E o Hornets muda completamente, vira um time totalmente under, né? Tanto que até o Paquetá, outra live, falou aí do jogo do Hornets, que a linha de over estava muito alta. Porque pegava toda a temporada, né? Uhum. O Hornets mudou da água pro vinho. E o mesmo pode rolar para um time como o Washington hoje, com tanto desfalque, né? Então, não tem leitura, cara. Não, para mim, não tem leitura nenhuma esse jogo do Hornets, do Rockets e do Wizards. É isso.
Feitosa, tem algo aí? Não, estava até olhando aqui, né? Porque com tanto desfalques, o Jordan Poole vai chutar até a mãe hoje, né? Mas está over 9,5 tentativas de 3. Eu queria uma linha um pouco menor. Mas quem quiser aí, não chega a ser uma linha ruim, não. Eu não duvido não ele chutar 10, 12, 13 bolas do perímetro e jogar tudo para cima. Mas tem coisa melhor na rodada, eu vou ficar de fora. O foda, Bilal, é que o Jordan Poole jogou 23 minutos contra o Boston. Se ele tivesse jogado 30, acho que ele teria arremessado 9. Ele arremessou 6, né? Não, é. Hoje ele vai jogar mais de 30, certeza. Só se o técnico tirar num blowout, assim, mas hoje ele vai jogar. Porque contra o Rockets, eles jogaram um dia desses. Ele jogou 30 e poucos minutos, ele chutou 12 bolas de perímetro. Esse jogo aqui, meu amigo, tô fora. Mas eu tô vou doido. De fora também. O que eu quero buscar nesse jogo é o seguinte: o Wizards fazer uma boa pontuação, principalmente quando o Jordan Poole estiver em quadra, fazer lá os seus 34, 35 pontos no primeiro quarto, Washington. E se abrir de 117, 118, Washington, pega um under tranquilamente, porque o Sengun tá fora, né? Então a defesa do Houston melhora. E o Houston será assim da luta por alguma coisa? Tá sonhando ainda, né? Que o Lakers patinando, o Warriors também. Então, mas 117, 118, assim, um under do Wizards, pra mim, é a boa aqui desse jogo. É isso. Passando então, bora pro próximo. Vamos lá. É, a gente tem aqui como o outro jogo, deixa eu puxar aqui, Pelicans e Brooklyn Nets. É um jogo, esse aqui, eu gosto de trabalhar, né? Para mim tem duas entradas aqui, tem o Pelicans numa duplinha, que dá para pegar, por exemplo, com o jogo do Kings amanhã, é uma possibilidade, né, lá na Betano. Deixa eu ver contar a odd aqui agora. E eu também gosto do over 111,5 do Pelicans. Eu acho um over relativamente baixo. A casa de aposta, do nada, né, cismou que o Brooklyn Nets tem uma boa defesa. A gente tem visto linhas muito baixas contra o Brooklyn Nets, em que a gente vem pegando essas linhas nos últimos jogos. Então, assim, eu não vou nesse 111,5 agora, porque eu tô na dupla Pelicans e Kings amanhã. Mas se abaixar, cara, se abaixar essa linha aqui para 108, 107,5, eu com certeza vou entrar ao vivo, porque o Pelicans é um time muito bom, tá completo para hoje, e é bem provável que o Pelicans faça 115, 120 pontos aqui, tanto que a minha Fairline deu 116,5 para quem tá. Cara, eu tô muito nesse caminho também, o Pelicans que... Pelicans eu pensei, eu já falei um pouco do Zab, mas eu pensei que as pessoas falariam mais do Pelicans, sabe? Pela temporada que tá fazendo. Pra mim é uma temporada bem sólida. Tipo assim, não está melhor, na minha opinião, porque sofreu muito com lesões. Uma hora do Brandon Ingram, outra hora do CJ, outra hora dos três de uma vez. A gente teve momentos aqui que o Pelicans não tinha ninguém em quadra, não sei se vocês lembram. Mas com essa equipe completa, cara, é muito difícil vencer eles. Então, eu tô numa dupla também, eu tô em Pelicans e Dallas. Ah, eu peguei a 1,80... 1,93. É, a 1,93, Ciro, é isso mesmo. Pegamos ontem na abertura. A 0,75 unidades, nesse momento é 1,74. 1,76 agora. Ainda faço? Ah, cara... Faz com minha unidade, vai, só pra eu... Só para minhas entradas participar da live também. O último Ciro também foi nessa, né? Só para eu anotar aqui. O Ciro também foi. Foi. Mas o Pelicans aqui tem pelo que brigar ainda. Mais uma pergunta. O Nets já definiu um treinador? Vai ficar com esse que tá? Não definiu nada? Só vai definir na... Vai ficar nesse limbo aí, até o final. Que momento em Brooklyn Nets. Mas é isso aí, cara. O Pelicans, em questões de tabela hoje, pode se livrar um pouco mais do Sacramento Kings, do bolo, né, do play-in, e encostar no Clippers, que tá numa fase meio conturbada, né? O Clippers aí de um último mês bem abaixo do que já foi nessa temporada. Então o Pelicans aí tem tudo para vencer bem. E eu também ficarei de olho nessa linha de pontos que o Vini mencionou aí, porque eu gosto bastante.
Aí eu vou falar a entrada do Edu Panther para esse jogo. Já que ele não vem, eu trabalho por ele, né? Ele tá vivo? Ele tá, ele mandou uma entrada lá no grupo hoje. Ele colocou como um belo aluno de Marcos Bilal Feitosa. Ele pegou o over 5.5 arremesso, não, total de cesta, over 5.5 de cesta de 2 pontos do Cameron Thomas. Eu não sei nem falar isso. A odd tá quanto? Você sabe? 2.12 ele mandou. Que delícia. Eu peguei com 3 unidades. Edu, nossa, tem tanto tempo que eu escrevo Edu Panther aqui como bet. Olha lá, quem falou que ele não participa das lives? Pois é. Vou até printar para vender. Vai lá. Cirão. Cara, eu tô nessa duplinha, né? Pelicans e Dallas, 9-3. E assim. Cara, o time do Nets já largou, já tem um tempinho, né? Temporada. Já tá naquela. Ó. Pistons já era, o Washington já era, já matematicamente eliminados. O Charlotte tá no caminho, o Toronto também, e o Nets. Tá 4 jogos do Atlanta, do poderoso Atlanta Hawks. Desculpa, Vini. Mais respeito, por favor. Metemos a picolé ontem no Atlanta, peço perdão. É. Não foi querendo. Mas, cara, alguém falou aí do Cameron Thomas 20,5? Deixa eu ver aqui se tá 20,5 mesmo. 20,5, cadê você? 20,5. Meiuca. No Cameron Thomas, 20,5 pontos, 1,83. Cara, o Bridges está muito mal. Muito mal. Finney Smith não arremessa muito. Claxton só arremessa se ele for alimentado. O Schroeder, mais assistência. Então, sobra quem para arremessar? É o Cameron Thomas, cara. Né? Então, tô nele aqui, meio com unidade. E assim, 31 pontos no último jogo contra o San Antonio, 22 contra o Indiana, 29 contra a defesa do Cleveland. 31 contra o Charlotte. Então, assim, desde que ele voltou, ele só não bateu essa linha uma vez. Tá? Os últimos 5 jogos só não bateu essa linha. Aliás, bateu todas, foi 21 contra o Orlando. Então, foram 5 jogos, 5. E a minutagem dele é acima de 30. Então, tô no Cam Thomas aí. Maravilha. O Paquetá pegou o Spurs para vencer o Next no último jogo, né? O Spurs venceu. Qualquer entrada em cima de time bosta que eu faço é por conta do Brooklyn Nets, tá? Esse aí é meu método. Você pega Detroit, você pega Atlanta Hawks, você pega essas equipes. Porque o Brooklyn Nets, minha filha, eu quero estar vivo para poder estar vivo para ver o Brooklyn Nets ganhando o título da NBA. E se enfrentaram no dia 2 de janeiro, desculpa, no dia 2 de janeiro. E olha a traulitada que o Pelicans deu. Foi 112-85 para o Pelicans. Também tem esse confronto aí que o Pelicans passou o peru. Por falar em peru, Bilauzinho tem o que aqui? Eu tenho uma betzinha nesse jogo aí. Eu estou me obrigando a, pelo menos agora, fazer uma bet na Pinnacle para ver o que é que dá no final do mês. E assim, do que eu olhei hoje, a linha que eu mais gostei foi do nosso querido Dorian Finney-Smith. Pontos, rebotes e assistências dele, over 14,5. Eu vou com uma unidade, odd de 1,93. Basicamente, é uma linha que, nos últimos jogos, com a minutagem que ele vem tendo, quando o Brooklyn joga em casa, ele bateu em 3 de 4 jogos. E eu acredito que o fato do Pelicans não jogar tão bem fora de casa vai ajudar essa linha a ser cumprida. Sobretudo porque ele cede muito rebote para alas de força. Então, acho que jogando ali seus 30 e poucos minutos, mesmo estando nessa draga, o Brooklyn Nets em casa é um pouquinho melhor. E aí também com as vaciladas que o time do Pelicans gosta de dar quando está jogando fora de casa. Eu acho que nesse cenário a gente tem valor perto dessa odd aí de 1,93. Então, vou com uma unidade. Beleza. Quem é campeão primeiro, o Brooklyn Nets ou o Phoenix Suns? Ou o Atlanta Hawks? Ah, Atlanta Hawks já foi campeão, não foi? Ah, não, já, em 58. Já. Como que era o mundo em 58? Mas foi. Aliás, não, tipo, na verdade nem era Atlanta, né? Era St. Louis Hawks. É. Nossa.
Nem o Galo tinha sido. Não, o Galo não, já tinha sido. O Galo foi em 71. Mais respeito, por favor. Mais respeito. Pô, galera. Se inscreva. Você não pode ir, não, viu, Feitosa? É. Ô, galera, se inscrevam e deem like aí, por favor, por gentileza, né? Trabalho 100% livre. Vamos acabar as lives, velho. É, pois é. Aí vão pedir pra voltar, né? É. Aí vão pedir pra voltar. Dá valor que não perde. Era tão legal a live, por que você não dava like então, filho da puta? Vamos lá, próximo jogo. A gente tem Dallas Mavericks e San Antonio Spurs. Tá 8,5 a linha. Consenso aqui que a melhor bet é o Dallas numa duplinha, né? Eu fiquei de olho nessa linha de pontos, mas na 122,5, então acho bem esticado aqui pro Dallas. Mas é isso, né? Dallas na duplinha, correto? Cara, uma outra coisa que eu gosto muito, mas eu fico um pé atrás do Spurs, né? Que é o over geral. No momento 200 e... É, você vê? O Vini aí tá agressivo, cara. Mas eu queria pegar um over geral desse jogo, mas eu vou abaixar. Eu vou ver que Spurs é esse que tá, vai estar em quadra. Porque até o foda de levar Spurs pro live, porque se você não pode ter parâmetro do que você vê no primeiro quarto, tá ligado? Ou no segundo. Porque o Spurs pode dar uma reviravolta no meio do mesmo jogo como uma coisa de maluco, tá ligado? Então, acredito que, tipo assim, duas coisas. O Spurs costuma encher o saco nos jogos dentro de casa. Podemos ter Dallas novamente aqui em live. Eu não vejo isso como impossível. E também a linha de pontos do próprio Dallas. Que nesse momento o Vini comentou, eu vou até repetir, 121, não quero. Um 115 eu já gosto. Então, essas questões aí. Dallas novamente em live, eu gosto desse cenário. E também a linha de pontos do Dallas. Porque Spurs, ele é muito relativo na vida dele, cara. Nem ele sabe o que ele quer. Isso, é isso. Eu estava anotando aqui as entradas nossas num blog de notas para passar para vocês no fim da live. Cirão, o que você vê aqui? Cara, acabei de mandar essa aqui. Luka Doncic, triple-double, 3-10. O cara tá um monstro. Então, acho muito valor, meia unidade nessa aqui. Ele tá destruindo em assistência, em rebote, em pontuação nem se fala. Então, contra essa defesa do San Antonio Spurs, ele tem uma grande chance de dar muita assistência e pegar os seus rebotes também. Então, 3-10. Lembra que a gente estava 2-10, 2-20, 2-30? 3-10 é muita coisa. 3-10 aonde serão o triple double dele? Na Betano. Na Betano. Acho que você vai com meia, com uma? Como é que é? Com meia, só meia. Beleza. É verdade. Essa linha chegou a estar 2-10. É verdade, tô lembrado. Boa, boa. Feitosinha. Para encerrar minhas atividades na rodada de hoje, eu vou no meu querido pivô, que não é pivô na prática, Max Kleber. Eu achei muito baixa essa linha dele de 3 pontos aqui. Houve 1,5 tentativas. Odd 1,88 na Betano, eu vou com 1 unidade. Tudo bem que ele está voltando aos poucos, ainda não está com a minutagem no talo, como ele já teve em outro tempo. Mas a previsão é de jogar ali por volta dos 20 minutos. E se você olha o histórico dele sempre que enfrentou o San Antonio Spurs, eu acho que de 15 jogos na carreira, em 13 ele bateu essa linha. E mesmo com essa minutagem reduzida, se você vai olhar os últimos jogos dele aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. De 10, ele cumpriu essa linha em 7. Isso você contando com um jogo que ele jogou apenas 8 minutos recentemente. Então o Spurs está longe de ser a melhor defesa do mundo. Querendo ou não, Max Kleber gosta de arremessar de fora do perímetro. Ele não vai querer encarar o Ebanyama de frente. Então, acho que está tudo favorável para essa linha ser cumprida no jogo de hoje. E com essa odd de 1,88, eu acho muito interessante. Eu vou com 1 unidade. Lindo, lindo. O Veloso falou aqui, eu só vou comentar uma parada aqui de boa, que esse Dorian é bagre, né? O Finney Smith. Mas, cara, não é questão de... Se é bagre ou não, é questão da precificação, se aquilo tá correto ou não, entendeu? Se você fizer só entrada... 14,
14,5 para pontos, rebotes e assistências é baixo, justamente porque ele não é bom. Qualquer jogador decente, a linha é 21,5, 22. Esse pode é não bater, pensamento... mas... Esse é o pensamento mais amador que tem você pensar que só dá para fazer jogador em crack. Então, você vai pegar só over do Doncic, só over do Jokic todo jogo e muito provavelmente você vai ficar negativo, porque a linha tá ajustada para caralho. Pior ainda é o outro comentário dele, né? Que falando que uma aposta é melhor que a outra. Não existe uma aposta melhor que a outra. Gente, falando nisso, eu tenho um Reels pra soltar tão legal hoje. Você tem o quê? Um Reels. Sobre? Ah, só eu o Paquetá desabafando. Um spoiler. Não, porque só um spoiler. É, de ontem pra hoje, surgiram vários. Essa, ó, abre aspas, essa semana de data FIFA vou só na NBA. Fecha aspas. Aí daí vocês já... Desabafe, Paquetá. Este é um espaço seguro. Deu dois minutos e meio de vídeo. E a sua editora não cortou dessa vez, não? Deixou o pautorar. Cortou pouca coisa, eu acho. Estou ansioso. Vou pegar minha pipoca... Vou pôr no micro-ondas e vou assistir. Mas, ô Paquetá, aproveitando a sua deixa aí, eu raramente uso Instagram, assim, eu sou extremamente anti-rede social, é muito raro. Mas eu tenho usado, ultimamente mais, né? Deslizado o meu dedinho para cima para ver o que esse meio querido das apostas que a gente tem que conviver tem a oferecer, né? Uhum. Aí eu parei para reparar uma coisa muito engraçada. Esses linkzinhos patrocinados que fica aparecendo, volta e meia de NBA, NBA, NBA. Meu irmão, eu juro, eu acho que se numa sentada que eu fiquei olhando aqui o Instagram, passou uns 4 ou 5 grupos diferentes, assim. Eram os prints das mesmas bets, pô. É um negócio bizarro. Que você acha? Todo mundo fez a mesma bet, odd 20. Nunca vi uma coisa dessa. E o pessoal gosta. Eu tô tendo que ser suporte de grupo de gente que tem 90 mil seguidores aí no Instagram. O cara vai perguntar para mim. Mundo Chris Bet. Hã? É o Mundo Chris Bet? Não. Tá. Os grupos do Chris são bem legais. Uhum. Eu tô falando de tipster aí que tá na Europa. Print aí de não sei quantos mil. E no grupo VIP dele, eu tô tendo que responder lá as coisas. Assim, gente, não sou eu não. O que que é eu? Aí vai muito disso. O trouxa, eu vou dar só um resumo do que eu gravei. O bobão, os trouxão que reclamam que é enganado, merece ser enganado, eles vão estar na NBA essa semana, né? Eles só vão apostar na NBA essa semana. Aí vamos supor que nós quatro aqui fizemos 20 unidades aqui. Ou vamos falar nós não. Eu vou comparar com os otários lá que eles acreditam. Aí os otários lá fazem 15 unidades. Aí os trouxa que consideram uma semana como apostador bom ou ruim, nem uma semana. Teve um que comentou assim, se essa, no Reels, né, que vai para mais, se essa bater, eu te sigo. Eu falei assim, mano, eu não quero que você me siga. Eu ia responder a mesma coisa. Aí, tipo assim, aí o que acontece? Vou fazer o exercício do trouxa, que é enganado, que merece ser enganado. Aí ele vai seguir esse cara durante uma semana de data FIFA, aí o cara vai bem, aí ele vai lá e vai gastar R$359 no grupo VIP dele. Aí depois ele vai ver como que é em 3 meses. Aí ele vai lá pedir o estorno. Reclamar. Mas é culpa sua que você não fez a pesquisa direito. Quando alguém vem me seguir, eu não peço pra me seguir. Tipo assim, viu? Porque, tipo assim, hoje, pra começar a me seguir hoje é a pior coisa do mundo. Porque eu venho de uma temporada tão boa. Aí sabe o que aconteceu? Tá, quanto mais positivo você tá mais próximo do negativo, né? Não sei se vocês conhecem essa frase, e vice-versa. Aí a pessoa vai lá e pega um mês negativo meu e eu sou um péssimo apostador. Os 6 meses, 5 meses positivos que eu fiquei não adianta nada para essa pessoa. Entendeu? Mas, então, mano, o trouxa tem que se fuder mesmo. Não, eu tô falando que o trouxa seguidor que acredita no mundo mágico das apostas tem que se fuder mesmo, eu não tenho mais dó. Eu já tive dó. O que o pessoal gosta é o cara com cachecol vendo joguinho de Premier League, pô. É isso que o povo gosta. Mano, eu vou te dar um tipo, exemplo aqui, pessoal. Você já terminou de falar ou não? Não, só vou finalizar uma coisa. Última coisa, para não generalizar também, porque é foda.
Existem pessoas em marketing e pessoas que viajam também que são pessoas boas no negócio, tá? Só vou deixar esse ponto bem especificado. Existem pessoas... Meu irmão esses dias ficou 20 dias na Europa. Meu irmão é um dos caras mais limpos que eu conheço nesse meio. Meu irmão é baniu o seguidor que ele não ia com o perfil dele, tá ligado? Tipo assim, a única coisa que meu irmão é que é lá. Então, tipo assim, não tô generalizando, tá? Só pra deixar bem claro. Achei que você ia falar mais coisa. Você... Não, eu até tem, mas fiquei com preguiça. Não, tô ligado. Tipo, eu só vou trazer mais um relato aqui em 30 segundos, que é tipo assim, primeiro, é por isso que tem casa de aposta, e é por isso que ela é lucrativa, justamente por causa desses caras, né? Então, é por causa desses caras com essa mentalidade que a gente consegue ser lucrativo, que o dinheiro deles acaba entrando na tipo, nossa mão, indiretamente. É tipo quando eu joguei 3 mil no Detroit Pistons, eu tava pagando diretamente, entendeu? Só que pensa isso numa escala muito maior com esses cracudos. Então, e segundo, cara, eu só vou trazer um pequeno relato aqui em 30 segundos, rapidão mesmo. Outro dia entrou um cara lá no tipo broker do Ciro, né? Que tipo botou 10 unidades, né? Porque a gente pede 10 tipo, unidades no Ciro. E aí, tipo, o Ciro pegou uma badrunzinha lá e tal, ficou menos 5, menos 6. Coisa completamente normal do mundo, se bem, bem positivo na temporada. Aí eu falei com o cara, pô, eu preciso de aporte, né? Porque a gente trabalha dentro de uma gestão de 50, é 10 de capital de giro, precisamos de aporte. Aí o cara falou assim, ah, Vili, não vai dar não, pô. Fiquei 2 semanas e já quebraram metade da banca. Aí, tipo assim, eu falei, ah, não é possível. Aí lá vai eu explicar pro cara que... de novo, sobre gestão de banca, etc. Então, tipo, o que você passa aí, eu passo aqui quando o cara põe 10 unidades, tipo, fica menos 5, menos 6, aí o cara vai lá nos grupos de WhatsApp e fala que eu quebrei a banca dele. Entendeu? Não, é foda. O mundo das apostas é igual torcida, cara. Pior que torcida de futebol. É pior. Porque pelo time, você ainda tem um amor. Pelo amor do pitch, não. Não tem. Exato. É complicado. Bom, vamos voltar para as backs aqui, que senão os nossos seguimores cracudos último vão ficar jogo da gente. Rodada. Vamos lá, próximo jogo aqui a gente tem Denver Nuggets e Minnesota Timberwolves, que é o último jogo da rodada, como o nosso Belauzinho falou. Você não saiu ou tô ficando doido? Saiu, né? Ele ficou abalado com a gente falando sobre a nossa sociedade apostadora. E a gente tem aqui um jogo em que você, Paquetá, arrebentou a Betano ontem. Conta pra gente. Nossa, é verdade, né? Cara, esse aqui é o cenário que eu coloco... Esse aqui é o cenário que eu amo, que eu coloco total de uma unidade. Cheio. Cara, tipo assim, quando o mercado abriu, né? Denver 172, menos 2,5, menos 3,5, não lembro. Aí, tipo assim, eu demorei uns 5 minutos pra lembrar que o Wolves estaria em back-to-back. Uhum. Aí, num primeiro momento, eu fiquei meio falando assim, nossa, vou ficar receoso, né, o Wolves em casa. Quando eu vi back-to-back, tipo assim, aí eu vi o restante do cenário, o Nuggets vindo de uma derrota, né, apesar de ter sido uma derrota, assim, que, na minha opinião, é totalmente um acaso. E mesmo que, tipo assim, tem que se falar, o Dallas, na maioria da partida, jogou melhor que o Denver, na minha opinião. Mas aquele arremesso de esquerda lá do Kyrie Irving foi meio espírita, né, cara? O ramadã dele realmente deu certo. o jejum dele realmente trouxe retorno, porque aquela bola... Lá... Mas enfim, eu peguei o Denver 172, aí, tipo assim, eu fiquei feliz e triste, né? Ontem, quando o Edwards deu aquela cravada lá, e depois ele... Eu fiquei feliz pela cravada, que nós tivemos o Green no Minnesota, depois eu fiquei um pouco feliz que acabou o jogo, que ele se torna dúvida para hoje, por causa do dedo. Né? O Edwards não jogando nessa equipe, aí literalmente diminui totalmente as forças ofensivas do Wolves, que né, os principais ali são o Taus, que já tá fora, e também o Edwards, que também tá como dúvida, que já vem baleado nessa temporada, e ontem teve essa questão aí, depois daquela massa... Nossa, que lance foi aquele, meu amigo do céu, se eu sou o Collins, eu... Nossa, tipo assim... Eu realmente faria o que ele fez, era concussão, não voltava pra quadra não, filho. Ah, mas o erro dessa galera da NBA é querer dar o toco, meu irmão. Sai da frente. É verdade, né?
Irmão, se eu vejo, se eu tenho 2 metros e eu vejo outro maluco de 2 metros já no movimento, eu saio da frente. Né? Eu ainda mais o Anthony Edwards, né? Você é doido. Mas vejo muito valor. É uma briga direta ali pela liderança, querendo ou não, mas hoje o Denver tá bem completinho, descansado, sem viagem, vindo de uma derrota, querendo ali continuar sua perseguiçãozinha juntamente do próprio Wolves, do Oklahoma City Thunder. E a gente sabe que esse fator casa lá nos playoffs é muito importante. Então, se bobear, eu pego mais Denver em live, tá? Um ponto aqui, o Edwards segue como dúvida, mas eu acho que ele não joga, que a carga de jogo dele está muito grande. O Gobert está como dúvida e o Naz Reid também, Paquetá. O Naz Reid também está como dúvida. Nossa, todas as armas do Wolves. Eu até começo a gostar, se Gobert não jogar, Vini, a olhar a linha de o mercado de pontos do Denver. Pois é, eu ia falar isso. Eu ia falar isso agora. A gente tem uma linha muito boa já para o Denver pré-live, que tá 110,5, cara. Nossa, tá muito baixa. Deixa eu vou com meia nessa. Oi? Deixa eu ver minha fairline dessa. Vai lá. Eu vou com meia nessa, porque do mesmo jeito com a minha análise do jogo do Magic. Vou com meia agora, se eu ver que eu tiver outra oportunidade na live, eu carrego de novo. Muito baixo, muito baixo. Aqui tá contando com todo mundo jogando, né? Naquele sistema defensivo maravilhoso do Minnesota, tá dando 107. Pega back-to-back ou pega back-to-back aí? Não, não pega back-to-back. Pega como se fosse jogar todo mundo bonitinho. Isso sem colocar subjetividade. Aí eu posso vir aqui e ajustar a linha, tirando o que eu penso sobre a ausência, por exemplo, a ausência do Gobert para mim é 4 linhas, é assim que funciona, sabe? A minha ausência do Towns é 5 linhas, aí vai tirando as linhas do Minnesota. Tanto que no contra-contra, a minha fairline aqui, o meu sistema da Minnesota como favorito, entendeu? Se eu fosse cego, se eu fosse só pelo estatístico e não olhar, não conhecesse nenhum jogador da NBA, o Minnesota aqui, o meu robô faria Minnesota para vencer o jogo hoje. É isso. A minha fair deu 114,5 para o Denver, tá? Para hoje, considerando todos os poréns aí. Então, 110 eu curto muito, cara. Só para ter um efeito de comparação, eu peguei um over do Brooklyn Nets contra o San Antonio a 110,5. E hoje eu tenho Denver a 110,5. Claro que são características diferentes, mas dá para ter uma ideia. Cirão? Pô, eu perdi aí. O Paquetá falando aí sobre os... Você tem que ver. Xingou todo mundo, Cirão. Xingou todo mundo. Eu vou rever. Até quando eu tô reclamando, xingando alguém, tá sendo nesse tom de voz aqui. Aí que a pessoa fica mais puta. Porque... Exatamente, Cirão. Ó, tem uma do Lucas. E o Anthony Davis joga. O Anthony Davis joga. Saiu agora. Naz Reid fora. Expected to play. Naz Reid fora. E o Gobert nada, né? É, o Gobert nada. Gobert questionável ainda. O Lucas tinha falado aqui: 2,5 rebotes no primeiro quarto do Waco Banana. Trepei no Lucas aí. Falando nisso, cadê Joel? Pois é, cadê Joel? Eu tô na dupla, né? Ah, eu tenho uma duplinha, que é Denver, só que a outra parte da dupla já derreteu, que era o over 217,5 do Dallas e San Antonio. Tava 1,7 e pouco, já era. Essa linha derreteu demais, então não adianta nem mandar aqui. Cara, 110? Vocês estão confiando assim, no Denver? Ah, cara, 110 é muita pouca coisa. É porque é na defesa do Minnesota, né? Mas aí se o Gobert não jogar, aí esse 110 aí fica interessante. O foda é que o negócio é o pace do Denver. O pace do Denver, quando eles estão ganhando... Nossa, qual foi o jogo? Acho que foi contra o San Antonio. Cara, os primeiros 5, 6 minutos do segundo quarto, tinham feito nem 10 pontos. Então depende muito do pace aqui. Então eu vou veigar aqui, mas eu tô numa duplinha pro Denver vencer aqui. Porra, Minnesota sem Taus. O Naz Reid, que seria o seu reserva aí. Eu tinha pego o Naz Reid, odd 51, né, para ser o sexto homem. Fechei em 3,50, porque assim, o Malik Monk vai levar.
O Malik, eu falo novamente, desculpa, será o Malik Monk não tá jogando puro. Tem que fazer o doping no Malik Monk. Meu amigo, tá jogando demais. Parabéns, Lakers, por ter deixado eu liberar mais um cara bom. Ah, não, vocês têm o Hashimura lá. Pra que vocês querem o Malik Monk? Mas o Hashimura é titular, né? O Malik Monk seria sair do banco. Eu tenho que aguentar o Mekel Spencer Dinwiddie, pelo amor de Deus. Dito isso, eu vou esperar o Gobert para fazer alguma coisa relacionada ao Jokic, tá? É, alguém falou aí no chat, rebote, assistência, 20,5 do Jokic. Só que quando é jogo grande, o senhor Jokic, ele gosta de atacar, ele não gosta tanto de dar Dallas Denver para ele, 2,30. Meiuca vale, Jota. Acho interessante. Meiuca vale. Então, assim, eu fui pegar aqui o histórico dele contra o Gobert, é sempre pauleira, tá? É sempre pauleira. E, assim, é pace lento. Por isso que eu não sou tão fã desse 20,5 rebotes, não. E assistência. Bilãozinho? Eu vou veigar também. Eu tava na expectativa do Anthony Edwards não jogar. E aí, automaticamente, essa linha de arremessos do Conley ou do JD McDaniels ganharem valor imediatamente. Mas com a presença do Anthony Edwards, eu também vou esperar. Caso o Gobert não jogue, aí talvez eu olhe alguma coisa, mas de momento, peguei. Ô, Bruno, não precisa pedir desculpa não, porque a galera dessa live aqui é tudo uns marginais que fica inventando nome. Então é o Whey com banana, é o Victor Wembanyama. É, Brunão, isso aí, pai. Tem que colocar o sumário que fala, né? É glossário. Glossário aqui na tela, que aí o Lepo Lepo é o Halliburton. Tem quem mais? O Kobe Branco. Tem o Kobe Branco, é o Kobe White. É o Sabonis. Tem o tipo o Pipi Nervoso, que é o Josh Gidey. Maria da Penha. Tem o Detento, que é o Jamoran. O Detento. Tem o Gold, que é o Stephen Curry. É que é o que o Paganá falou. Tem o falou. Sétimo da história, que é o LeBron. Ah, sim. Segundo Ciro, pra quem não sabe, o sétimo da história da NBA é o LeBron James. É o que o Paquetá falou, né? Na primeira semana de outubro é uma coisa, na terceira semana de março é outra coisa. Não, você vê cada dia, mano. Daqui a pouco eu tô fazendo live assim, ó. Irmão, eu não sei o que tá acontecendo, velho. Nossa, tu imagina dia 10 de abril, tá? A gente tem Charlotte Hornets e Washington Wizards. Mano, quando acabar a NBA eu vou sumir, filho. Ué, e a WNBA? Que, nossa, vai ter a WNBA. Acabei agora de lembrar que eu não vou sumir. O Feitosa falou. Trabalhar de graça pros outros, né, velho? Falei, veguei. Preciso trabalhar de graça pra vender meu curso mais pra frente. Ai, vamos lá. Ô, pessoal, jogue perguntas aí que a gente tá no fim da live já. A NBA tá tão bom que a gente tá de NBB já, viu, tá? Pois é. Triple-double do Jokic a 3,35. Peraí, você tá fazendo o PNBB também? Tá fazendo não, NBB? O Ciro respondendo a galera no chat aí, fi. Ah, sim. E aí, Cirão, triple-double do Jokic a 3,35? Meia unidade, vale. 3,35 é valor. Aí, mas eu não vou. Boa. É que eu estou dando um jantar para a pequena aqui. Que homem maravilhoso. Homem. Palmas para Cirão. Um pai exemplar. Que homem. Pelicans e o over 108,5 a 1,80 vale. Cara, o Pelicans está 111,5. Acho que não vale se atrelar por causa de 3 pontos, concorda? Concordo, assina embaixo. Espera um pouquinho na live que você pega Pelicans a 108,5, normal, sem precisar de atrelar o MN. Ainda mais fora de casa. Exato. Criar a aposta do Jokic, o Triple Double tá dando 3,80. Olha, opa! Gente. Melhor ainda, grande Zé. Você conhece o nível do viciado nesse tipo de detalhe. Exatamente. Exatamente. Ele já sabe aonde ir. Isso aí é no mínimo 2-3 anos de aposta já, no mínimo. Já apareceram aquelas propagandas do Instagram de vocês. Descobriu a falha de sistema na Best 365. Ah, sim, pô.
Claro. E aí, tipo, o cara tá ou no jatinho ou num Porsche. Ai, meu Deus. Oh, começou a aparecer pra mim, mano. Aí eu quase excluí o Instagram. De jogo manipulado, velho. É, pois, nossa. Tá cheio. Os caras de máscara. Eu tenho assistido, vou né? Vou falar isso não, porque tá, tipo, derrubando o canal, tá? No ah, YouTube, tá. Não sou eu não, viu, Polícia Federal. Tá aparecendo no meu Instagram. Alô, Polícia Federal. Investiga direito essa internet aí, viu, Polícia Federal. Não é aqui não, aqui só tem pai de família, tem um agiota aqui entre nós, mas deixa abaixo. tem vendedor de bot entre nós que não tá aqui hoje, né? Então. Mas ele tá foragido, brincadeira, ele é do bem também. Quem é Maria da Penha mesmo é o Miles Bridges, né? Miles Bridges. Que bateu na mulher e tá solto. Não bateu, né? O cara... Nossa, bater é um sofisma, né? Meu Deus. Pergunta, galera. Pergunta aí, que senão eu vou fechar a live, hein? Vou fechar a live. Aqui é chantagem. Aqui é chantagem. Qual que é a linha do KCP hoje pra ele brilhar? Peraí, é nesse tipo de jogo que eu não vou apostar que o KCP vai fazer 12 pontinhos. Isso. Fala aí, ô Feitozinha. Que 8,5, 1.80. E aí, Feitozinha? Nosso... Ah, nem olhei. Não sou capaz de opinar, como diria a Glória Pires. Pra quem não sabe, eu vou sempre reformar. O Hotwire disse que tem valor essa linha aí, viu? Então, o Hotwire. Não tá ruim, não. Eu sinto falta de duas pessoas no chat. Três. DG. Tá preso. O nosso Joel. E tinha um que mandava superchat sempre. Quem que era? O Igor Bispo. Igor Bispo. A verdade. Olha meu personal trainer aí, ó. Olha. É, rapaz. Iago Xavier. Manda é bonitão bom. Ali, ó. Bonito. Tá vendo? Torrando no sol, isso, de Ribeirão Preto. Oi? Ele não mora em Ribeirão Preto, não. Ele é de... Ô, Iago, de que cidade você é mesmo? Ele é lá na PQP, ele mora. Jamal Murray, 27,5 pontos de assistências. Meio alto, não? Dedo Costa, viu? Ah, verdade, tem outro também, Vili. O Vida Rasa. É a Vida Rasa, verdade. Vida Rasa. Não aguentar a Vida Rasa. Ó, o DG apareceu aí, ó. Ah, DG. Ah, foto do Carelli, DG. Descobriu uma falha no sistema, rende de guerra pesiástico. Menos 25 paga mais que a Vitória, é verdade. Val do Paraíso de Goiás. Nossa Senhora. Deve ser calor, hein? Deve ser quente. Frangote Paquetá, o Veloso aqui que chamou. Veloso quer me mamar e não quer falar. Cadê o cabrito fumado? É verdade, tem um cabrito fumado também. Não, é o cabrito na verdade, é o cabrito do fumo, né? Cabrito do fumo. Cadê? Tem o Jean Moran também. Tem o Jean Moran. Ô, Ciro, over 8,5 don't, primeiro quarto, 1,80. Não tem nada. Não tem valor, não. Melhor que muito chipster por aí, viu? É muito. Essa fala não... é quem não beta não pega red, você já tá no meio caminho, né? Exato. Cara, zero é melhor do que menos 50. Dedo Costa, viu, Doncic? Beleza, Dedo Costa, é isso aí. Vamos ficar de joelho. Pessoal, fechamos? Botamos o ponto final nessa gincana aqui? Tá, hoje falar. O Casinho chegou com 5 libras pra você. R$ 100 pra cada um aí, o Casinho mandou. Já pagou o aluguel. Mundo... Ô, Casinho, eu vou responder fácil. No mundo normal da pipoca do Celtics, é. No mundo comum do Boston Celtics, eles não chegam nas finais. O Boston Celtics elimina eles mesmos. Eu já estou nessa... Aposta futura aí, Casinho. Brincadeira, é difícil. Se não chegar na final da NBA em cima do Boston, é brincadeira. Nossa, aí fecha. Aí fecha. É foda. Pessoal, não, cara, fechamos. Eu falo pra você. Em questão tipo assim, claro que tem essa questão de não ganhar de equipes grandes, né? Tipo assim, ganhou alguns jogos. Por exemplo, do principal adversário não aprovar a final, que é o Denver, perdeu os dois jogos. Entendeu? Então, cara... Na final da NBA eu vejo bosta. Tanto que, cara, se eu tava vendo hoje, teve um podcast do LeBron, né? Hoje, né?
Eu vou ver isso aí, viu? Parece muito bom. Parece muito bom, porque ele trouxe o cara certinho para participar com ele, né? Sim. Já vi algumas partes, tá top, viu? É, tá bem bom. Ele e é para falar só de basquete. É só basquete o negócio. Um uniforme eu consegui voar sozinho sem a ajuda da mãe. Muito bem, é isso aí. Bom. Agora a Ivy quer olhar aqui. Ó, o Murilo falando. O Murilo falando, Pipo Tayton. Mas é justamente sobre ele que eu ia falar. Cara, o Tayton tem 25 anos apenas, ele já chegou em 4 finais de conferência e em uma final de NBA. Se você for ver, o primeiro título de LeBron James foi com 28, Jokic com 27, alguma coisa. Então, cara, tipo, é que o Tayton tem essa questão, principalmente recente, do último quarto, né? Mas eu não vocês vejo acham que tipo, o Tayton é super estrela? Super estrela? Cara, é que o foda do Tayton é que... Por que existem super estrelas assim? Por que o Luka Doncic é uma super estrela no Dallas? Porque o Luka Doncic ele tem que jogar sozinho. Eu acho que isso conta muito. Hoje, e desde que o Tayton... na verdade, o Tayton e o Brown, eles cresceram junto em Boston, né? Eles dividem muito a questão da responsabilidade. Então, eu acredito que se não tem um Brown, o Tayton teria uma média bem acima do que ele tem. Eu acredito que ele seria bem mais agressivo do que ele já é, entendeu? Sim. Ainda muito mais nessa temporada, que ele tem o Porzingis, ele tem o Jalen Brown, ele tem o Holiday. Então, cara, se fosse numa equipe, se coloca o Tayton numa equipe que não é contender, assim, por exemplo, ele teria uma média bem melhor, entendeu? Mas o que mata ele é o que o Giovanni falou, né, realmente. É o aproveitamento dele no último quarto, cara. Isso acaba com ele. É isso, meus queridos. Bom, ponto final. Uma beijo, hora de live. Tchau e até amanhã. Voltamos amanhã. Valeu. Valeu, Serão.